Bom dia a todos e a todas. Às 10 horas e 15 minutos do dia 20, do dia 12 de dezembro de 2022, na condição de presidente da Comissão de Tributação, dou por abertos os trabalhos da 12ª Audiência Pública, com a presença da senhora deputada Marta Rocha, registrando que o deputado Waldeck Carneiro não pode estar aqui, porque está no plenário presidindo uma solenidade, e o deputado Alexandre Freitas também se justificou, porque está fora do estado do Rio de Janeiro. Mas a 12ª Audiência Pública tem a seguinte ordem do dia. Primeira, discutir o projeto de lei complementar 62 de 2022, mensagem 18 de 22, de autoria do Poder Executivo, que estabelece condições e regras gerais aplicáveis à alienação onerosa de bens imóveis do Estado do Rio de Janeiro e da outras providências, e suas 77 emendas de plenário. Orlando, a Procuradoria veio? Bom, queria aqui, deputada Marta Rocha, fazer um registro sobre esse PL, porque o PLC 62 de 2022, da alienação onerosa, porque ele deu entrada aqui na casa em abril de 22. Então, é um projeto que já tramita há muito tempo. Né? Foi a pauta, recebeu os pareceres de constitucionalidade, foi a pauta, recebeu 77 emendas e saiu de pauta. E voltou à pauta dessa semana. E o presidente André Siciliano solicitou que fizéssemos uma audiência pública sobre esse tema. Esse projeto, não sei qual foi a origem do mesmo no Executivo, se nasceu na Casa Civil, se nasceu na Fazenda, visto o Rio Previdência ser subordinado à Secretaria de Fazenda, ou em outro local. E se teve aval da Procuradoria do Estado. Porque a primeira questão em relação a esse projeto, em função de inúmeras emendas, é a forma inovadora e, ao mesmo tempo, no meu entendimento, com alguns vícios legais, que o Estado quer fazer alienação onerosa de bens, sem considerar diversas variantes, né, a respeito desses bens, com consultas, né, às mais diversas áreas do próprio Estado, inicialmente, sobre uso social, uso cultural, para implementar habitações de interesse social. Essa é a primeira questão. Porque ter um imóvel, as diversas secretarias não os conhecê-los, e simplesmente alienar, sem o próprio Estado fazer a consulta interna dos interesses das demais instituições, é realmente duvidoso. Até porque também tem o Estado diversos imóveis locados, e alguns com os valores bastante expressivos de locação. O segundo ponto é que, pela redação do projeto, nos parece que o Estado, em relação a esses mais de 50 imóveis, não tem titulação dos mesmos e quer delegar ao comprador, com abatimento do valor, todo o processo de regularização fundiária do mesmo. Ora, um imóvel para ser vendido pelo Estado tem que estar devidamente escriturado.
E mais grave ainda, o Estado tem que conhecer o uso do solo de cada um desses imóveis definida pela legislação urbanística dos municípios. Porque um imóvel, imagina um imóvel de bom tamanho, que tem um terreno de bom tamanho, é alienado, né, sem definição de uso do solo, é um imóvel que o terreno prestaria-se para pouca coisa. Se meses depois o município define em legislação urbanística um potencial construtivo para aquele imóvel, ele passa a valer uma fortuna. Então, a gente tem que também tentar proteger o erário dessas possibilidades, né? E muitos imóveis podem ser partilhados, desmembrados, remembrados dentro dessa relação. Mas nada disso também ocorreu. Então, isso aqui é uma sopa imensa de imóveis, difícil, né? Difícil mesmo de você verificar os potenciais, as valorações dos mesmos. Além disso, o Estado não apresentou nenhuma sequer estimativa da avaliação desses imóveis, o que seria natural, né? Se você quer vender algo, você antes avalia esse imóvel. A procuradoria tem um segmento, um setor de avaliação, tem engenheiros, arquitetos no Estado, né, para fazer essas avaliações. Então, a gente fica também no escuro de quanto a gente está falando. E o mais grave, deputada Marta Rocha, e que é a primeira emenda do projeto de minha autoria, eu não sei se Vossa Excelência também fez essa emenda, eu retirei o imóvel da Avenida Bartolomeu Mitre, 915, da relação. Esse imóvel é uma área monstruosa no Leblon, onde teve lá o batalhão da nossa Polícia Militar, antes foi batalhão do Exército, enfim. E não tem potencial construtivo definido. Como é que a gente vende esse imóvel no Leblon? Vai vender por quanto? Isso não podia ter nem entrado. Se o governador, ou quem ele delegasse, tinha que procurar o município da capital, né, para discutir um projeto de lei a ser enviado à Câmara de Vereadores para definir potencial construtivo, se reunir, né, na Câmara, quando esse projeto fosse, com associações de moradores, para nesse potencial construtivo também estar avaliado aí a questão do uso do solo como um todo, para ver outras funções para o terreno social, cultural, educacional, de lazer, etc. E nada disso foi feito ou procedeu, né? Então, essas são as questões centrais da audiência pública. E antes de liberar para as senhoras e senhores, queria passar para a deputada Marta Rocha. Presidente, bom dia a todas e todos. Eu até pedi para fazer a minha observação já, porque eu preciso me ausentar para o plenário quando for entre 10 e 15 uma outra audiência. Presidente, eu quero não só somar os argumentos que o senhor fez, que são todos muito pertinentes. Estou aqui me penitenciando por não ter feito uma emenda igual da Bartolomeu Mitre, né? Porque conheço aquela região muito bem, fui titular ali da Delegacia do Turista, que está no Leblon por dois momentos, então conheço aquela região muito bem. Até eu estou querendo que alguém me explique, porque eu tenho passado ali e tenho visto um circo. E aí eu queria que alguém me explicasse o que o circo está fazendo, que o circo é a mais importante expressão de cultura que a gente pode ter. Mas como é que se deu essa autorização, né? Porque a mim me parece, olhando de fora, que está ocupando um espaço que era do batalhão do 23º. Eu não sei, pode ser que eu esteja entendendo errado, né? Que passa ali sempre de carro. Mas, feita essa observação sutil, eu queria aqui fazer algumas colocações. Primeiro, me colocando sempre na posição de cidadã desse Estado. Qualquer coisa que a gente tem que fazer nesse Estado, seja até vender um imóvel, uma transferência por doação, né,
a gente tem um requisito imenso para cumprir, né? Muitas das vezes, num processo de sucessão de um inventário, a gente leva anos discutindo o valor do imposto de transmissão. Então, quando chega na vez do Estado, tudo fica um céu de brigadeiro. Não tem nenhum problema, né? Tudo fica muito simples. Quando a gente vai ver a relação dos imóveis, nós temos imóveis, além desse, falado pelo deputado Luiz Paulo, uma infinidade, né? A gente tem imóvel em Laranjeira, imóvel na Tijuca, imóvel em Campos, imóvel em Niterói, Copacabana. Imóvel no centro, imóvel em Copacabana. Ou seja, em todas as áreas, ainda que o mercado de venda de imóveis sofra inúmeras oscilações, mas em áreas, né, de grande repercussão financeira. E quando a gente vai para a apresentação do projeto, a gente vê que o Estado, no meu olhar, saudar aqui o nosso presidente do Rio Previdência, né, doutor Sérgio, que sempre está conosco, sempre muito gentil, né, nas colocações que a gente, que a oposição coloca, né, ele sempre está pronto para nos esclarecer. Muito obrigada sempre, doutor Sérgio. É, quando a gente vai para a questão do Estado, parece que o Estado não está zelando pelo interesse público. Então, se considera deserta a licitação, já dá um desconto de 25%. Se passa duas vezes consecutivas e ninguém se apresentou, já na próxima já pode vender com menos 25%. Né? E quando chega aqui, né, e eu estou me referindo aqui ao artigo 18 e ao artigo 19, né, e também, né, ao artigo 11, que dispensa a homologação da apresentação de laudos. Então, assim, a meu ver, eu apresentei em algumas emendas, eu assino com o deputado Luiz Paulo, mas quero centrar numa observação bem objetiva e bem criteriosa. A mim me parece que o Estado está querendo se ver livre desses imóveis, né? Desse acervo, pelo lado mais fácil. E a gente vai fazer uma grande venda de garagem, que assim me parece, uma grande venda de garagem, imóveis de grande repercussão financeira, né? Aí hoje pela manhã a gente vê já uma notícia que o governador vai pedir o seu aumento dos secretários. Eu não quero discutir aqui se o valor que é pago aos secretários é justo ou não, porque eu acho que tem dois horários diferentes, porque o governo tem questões indiretas que acabam interferindo nos seus gastos pessoais, né? Diferentemente dos secretários. Mas a gente não vê nada desse movimento em relação aos servidores. E o que a gente vê aqui na apresentação do orçamento, e o deputado Luiz Paulo é sempre incisivo nessa questão, né, são as diferenças entre o que a gente vai fazer a receita e o que a gente vai ter de despesa. Então, assim, eu quero pedir atenção à Casa Civil, à Secretaria de Fazenda, né, aos demais, ao próprio doutor Sérgio Aureliano, né, às outras representações aqui do Estado, para que o interesse público crie ferramentas de controle no momento da venda, né, e as minhas emendas são nesse sentido, sobretudo essa coisa de 25%, que é um absurdo, né? Hoje a gente luta se quer vender o nosso imóvel, fica 3-4 anos esperando para vender e depois aceita 5% de desconto, mas 25% eu nunca vi. Então, é muito nesse foco, né? Aí me solidarizando com as observações feitas pelo deputado Luiz Paulo, mas fazendo essas observações relativas aos artigos 11, 18 e 19. Obrigada, deputado. Eu que agradeço, deputada Marta Rocha, assinalando a presença do doutor Sérgio Aureliano, presidente do nosso Rio Previdência. Bom, já que já fiz aqui a abertura, a deputada Marta Rocha completou aqui também com assertivas absolutamente importantes, vamos dar início aqui para ouvir os dignos representantes do Poder Executivo. Como eu disse, o projeto recebeu 77 emendas.
eu tive o desprazer de produzir 21. Quando a gente produz muitas emendas, é porque o projeto não está bem escrito. Tenho profundas dúvidas jurídicas sobre o mesmo. Até mesmo o Rio Previdência, doutor Sérgio Aureliano, que deveria ser a destinação dos recursos, foi esquecido. Foi esquecido. Exatamente a emenda nossa 20 fala dessa destinação. Então, eu queria, primeiro, por ordem de chegada, perguntar aqui aos três profissionais que representam a Secretaria de Fazenda se querem fazer uso da palavra para apreciar o projeto de lei e suas 77 emendas. Bom dia a todos. Bom dia, deputado Luiz Paulo. Bom dia, deputada Demarta Rocha. A Secretaria de Fazenda vai transferir a palavra para a Subsecretaria da Casa Civil para fazer a manifestação com relação a esse projeto de lei. Só um esclarecimento, é que a Superintendência de Patrimônio deixa, acho que a Casa Civil, a Fazenda, em 2020, né? E aí ela foi transferida para a Casa Civil, quem é responsável hoje pelo patrimônio. Perfeitamente. Mas antes, porque o que eu imaginei? Eu imaginei que esse patrimônio, em todo ou em parte, estivesse sob a posse do Rio Previdência. Como o Rio Previdência faz parte da estrutura da Fazenda, convidamos, além da Casa Civil, a Fazenda e o Rio Previdência. Então, primeiro vou dar aqui a palavra ao doutor Sérgio Aureliano, depois transfiro para a Secretaria da Casa Civil, que já tinha se inscrito. Por favor, doutor Sérgio. Bom dia, deputado Luiz Paulo. Bom dia, deputada Marta Rocha. Demais participantes. Bom, na verdade, nessa relação que está anexo ao projeto, tem dois imóveis aqui que a gente vai solicitar que seja retirado, que é a Marechal Floriano 163 e 165, que é registro do Rio Previdência, e lá eu estou construindo o CPD. Tá, para o senhor repetir o número? Marechal Floriano 163 e 165. São colados, é um mesmo endereço, praticamente. Faremos uma submenda. Tá, que a gente está construindo, e esse imóvel não pertence ao Estado, ele está no registro de imóveis pertencendo ao Rio Previdência. Tá? Os demais, tem alguns que são imóveis para o Rio Previdência, que dá muita despesa, são imóveis invadidos, imóveis em área de risco, que a gente não tem como alugar, já tentamos alugar várias vezes, já tentamos vender várias vezes, e aí a gente fez uma relação de quase 100 imóveis para devolução para o governo do Estado. Tá? Esses imóveis, para o Rio Previdência, só tem despesa. Ele não tem nenhuma rentabilidade, e ele acaba ficando no para o Rio Previdência, ele acaba diminuindo a rentabilidade anual do Rio Previdência, porque ele não tem nenhuma renda, só tem despesa. Quais são? Ah, eu vou... O teu rapaz do Rio Previdência está chegando. São muitos. Eu tenho... Tá, o Jonatas, depois, ele vai dar a relação dos imóveis que... O registro de imóveis ainda está no Rio Previdência, mas já está no processo de devolução. São imóveis invadidos, imóveis em área de risco, vários tipos de imóveis que para o Rio Previdência não tem nenhuma serventia, nenhuma rentabilidade. E qualquer imóvel que esteja no Rio Previdência, obrigatoriamente, ele tem que ser investimento. Ou então imóvel de uso. Tá? Mas esse da Marechal Floriano a gente vai entrar em uso agora, já começamos inclusive a reforma. Os outros, o Jonatas, que é o nosso gerente de imóveis, de patrimônio, depois ele pode relacionar todos os imóveis que ainda estão no registro do Rio Previdência, mas já estão no processo de devolução. Doutor Sérgio Aureliano, eu formalmente, em nome da Comissão de Tributação, solicito a Vossa Excelência essa relação de imóveis que o senhor considerou inservíveis para o Rio Previdência, porque não tem rentabilidade, para a gente poder assinalar aqui na relação dos mais de 50 quais são. Uhum.
Eu gostaria que o senhor encaminhasse ainda hoje, por favor. Com certeza, posso até encaminhar oficialmente essa relação. Por favor. Tá bom? Queria registrar a presença do André Luiz Guimarães, superintendente da Secretaria de Estado da Casa Civil. Senhor, por favor. Bom, então vou passar agora ao subsecretário Fábio Serrão. Bom dia, deputado, deputada Marta Rocha, deputado Luiz Paulo. Primeiramente, é uma satisfação estar aqui e cumprimento todos os colegas e os demais presentes. Eu gostaria, apenas para contextualizar, antes da gente seguir aqui, esse projeto de lei ele foi gestacionado na Subsecretaria de Patrimônio quando ela ainda estava aos cuidados da Secretaria de Planejamento, na CEPLAG, sob a tutela do então secretário Dr. Zamit. Então, quando a mudança administrativa foi feita e a estrutura do patrimônio, do órgão central do patrimônio do Estado veio para a Casa Civil, o projeto de lei já tinha sido encaminhado. O que nós entendemos numa leitura dele, numa análise dele, deputado, é que entendo perfeitamente as preocupações, mas o que nós vemos é nós entendemos que ele é um projeto de lei meramente autorizativo, que ele coloca efetivamente algumas condições. Por exemplo, o artigo 6º entabula o estudo de viabilidade de qualquer operação, seja de venda ou seja outra de caráter econômico. Então, obviamente, buscar elementos para trazer num projeto de lei autorizativo valores de avaliação seria efetivamente um custo que poderia ser, no momento da autorização, se ela vier a acontecer, da aprovação da lei, seriam já valores obsoletos que deveriam ser refeitos. Eu olhei as emendas, acredito que muitas delas contribuem com o texto. Não acompanho o par e passo dia a dia do processo aqui. Não vejo o processo como um processo que efetivamente não vai disponibilizar no momento oportuno a transparência, a obediência do rito legal que necessariamente vai ter que ter. Até porque o próprio artigo 1º estabelece a necessidade de obediência à legislação licitatória e todos os regramentos que existem de viabilidade. Queria só fazer um parênteses aqui também. Nós temos hoje no acervo do Estado um quantitativo expressivo de imóveis e é cotidiano o atendimento a demandas de ordem social na utilização desses imóveis, por cultura, assistência, obviamente fazendo o rito burocrático necessário de viabilizar, verificar a personalidade jurídica, a capacidade de gestão, porque é um custo, efetivamente é um custo do Estado. Eu acho que os problemas que o Rio Previdência tem com a gestão dos imóveis, invasão, área de risco, o Estado também tem. Entendo particularmente, parto da premissa de que na concepção desse projeto de lei esses imóveis foram conceituados como sendo imóveis de um potencial comercial interessante para o Estado, sem que efetivamente tenham uma destinação social ou administrativa estabelecida. Por isso, seria um objeto de um pedido de autorização para eventual leilão, venda ou qualquer outro tipo de ferramenta jurídica que, à luz da lei, permita ser feita. Deputada Marta Rocha, por favor. Secretário, na linha do que o senhor está dizendo e no que foi dito pelo Dr. Sérgio Aureliano, a gente tem, por exemplo, a anuência agora que existem imóveis que são inservíveis, que estão passando por ocupações, né, por retomada de território.
O que me causa estranheza é que o projeto de lei ele vem genérico, quando ele poderia ser acompanhado de forma diferente. Então, até na hora de fazer a decisão aqui da Comissão de Tributação, daí porque o deputado Luiz Paulo pediu isso por escrito, a gente vai ter que ter dois tipos de critérios. Uhum. Então, assim, colocar tudo no mesmo pacote, né, me parece um equívoco. Então, o mesmo objetivo, a mesma autorização que vai para um imóvel inservível, vai para um imóvel no Leblon. Então, né? Ainda que o senhor coloque aqui que está presente tudo isso, mas quando a gente faz aqui um projeto autorizativo, né, o governo nunca atende o nosso pedido. É autorizativo, ele faz o que ele quer. Ele põe em prática ou não põe em prática. E eu estou usando esse mesmo critério aqui, imaginando que o governo, já essa Casa Legislativa vai dar autorização ao governo, uhum, ele vai fazer do jeito que ele quer, diminuindo 25%, né? Então, acho complicado a gente ter um pacote único esse tipo de coisa. É muito complicado para quem está do lado de cá para dar uma autorização tão genérica como essa. Acho que o doutor... Doutor Sérgio Aureliano pediu uma parte à deputada Marta Rocha. Deputada, todos esses processos que eu falei que estão em devolução para o Estado... Todos eles têm um processo com tudo. Primeiro, tentativa de licitação, para venda, tentativa de retomada de posse. Tem imóvel que a gente vai lá, toma posse, um dia depois volta lá, já está tudo ocupado novamente. Tem inclusive um aqui do Largo da Carioca que é assim. Tá? Lá no Maracanã tem um que todo dia de jogo abrem, quebram o cadeado e vira estacionamento. Entendeu? Então, são imóveis que, para a gente, tem um custo alto para o Rio Previdência. A gente acaba gastando dinheiro numa coisa que não é Previdência. Entendeu? Acaba a gente tendo uma administração de imóveis. Se fosse coisas que tivessem rentabilidade, por exemplo, o imóvel onde era o IPERJ, que hoje é a Secretaria de Fazenda, paga-se aluguel. Tá? A gente tem até posto de gasolina, paga-se aluguel. Tá? E vários outros mercados, tem o mercado São Brás, lá em Campo Grande, paga aluguel direitinho. Todos eles pagam aluguéis. Esses imóveis, para nós, têm rentabilidade. Está tá na carteira como rentável. Agora, os imóveis que não têm rentabilidade, e aí, quando eu relacionar, deputado Luiz Paulo, eu vou também colocar todas as justificativas que tem dentro dos processos, por que a gente está devolvendo. Tem imóvel que a gente não consegue, licita, não aparece ninguém. Aí foi a justificativa para a gente devolver o imóvel e a gente vai constar no processo que eu vou encaminhar. Doutor Sérgio Aureliano, em relação à relação que o senhor vai encaminhar, se pelo menos ao lado de cada imóvel o senhor colocar o número do processo SEI, já é um ponto de referência, porque se, na transparência, se alguém o desejar, requisita o processo SEI. Mas é como a deputada Marta Rocha falou, pegar os imóveis do Rio Previdência para alienados, porque eles não têm mais rentabilidade, ao contrário, têm custos, é uma coisa. Agora, juntar outros imóveis absolutamente sadios, citando um exemplo, Bartolomeu Mitre, 1915, com os imóveis do Rio Previdência, é como dissesse assim, ó, vamos botar aqui todos esses ossos para ver se passa o filé mignon. Né? Agora, nenhum imóvel com endereço vai passar despercebido da vista de 70 deputados e da sociedade de uma maneira como um todo. E uma coisa importante, deputado, desculpa interrompê-lo, é que o Rio Previdência não pode fazer cessão desses imóveis. Tá? Eu posso só alugar ou vender. Cessão eu não posso fazer. Tá? E jamais a gente fez qualquer cessão sem recursos, tá? Sem nenhum tipo de aluguel. Isso aí o Rio Previdência não pode fazer, a gente não faz. Deputada Marta Rocha. Não, só colocar, doutor Sérgio, que a gente examina um projeto, vai dar um parecer em cima de um projeto, claro que a audiência pública existe para isso, né?
mas o projeto não vem com as informações necessárias para a gente fazer essa diferença. É esse questionamento que eu estou colocando aqui, né? Deputado Spago, sempre muito precioso nas suas audiências, lhe convocou. Se o senhor não estivesse aqui, a gente não saberia disso. A gente não poderia nem se permitir a estabelecer critérios de diferenciação, porque não é isso que está dito no projeto. É só essa questão que eu estou colocando aqui, que não é simples assim autorizar o governo a vender mais de 50 imóveis, entre eles imóveis que estão... O senhor está falando da questão do Maracanã, mas sem a sua observação... É um imóvel extremamente rentável, né? E pode continuar sendo. Visitar os quatro vezes, não consegue vender. Talvez só como estacionamento. Queria registrar a presença do senhor Aloysio Villers, diretor de investimentos, e também do doutor Jonathan Fernandes, gerente de patrimônio imobiliário também do Rio Previdência. Eu lastimo o Orlando... Gabriela, está confirmada que a procuradoria foi convidada? Está bem. Então, lastimo a não presença da procuradoria, porque o projeto tinha duas vertentes de discussão. Uma é o anexo com a relação dos imóveis, né? E outra é o próprio texto da proposição, que temos muitas dúvidas jurídicas, do ponto de vista constitucional e infraconstitucional, sobre esse tema. E eu não sei se ainda existe, mas a Procuradoria do Estado tinha uma estrutura lá que chamava-se PPI, Procuradoria do Patrimônio Imobiliário, que exatamente dava parecer sobre esses posicionamentos divergentes, né? Mas como estrutura hoje em dia se muda por decreto, apesar das minhas duas ações direto em constitucionalidade, com todos os pareceres favoráveis, mas não julgado pela inconstitucionalidade da matéria, a gente não sabe o que é criado da noite para o dia, né? Se não ficar acompanhando no DO, aparece e some. Já está anunciado aí uma série de outras fusões, incorporações, desmembramentos, etc., etc. Mas eu arguo entre os presentes se tem alguém que queira debater o PLC 62 de 22 e suas 77 emendas. Por favor, a senhora... Doutora, por favor, a mesa aqui, arranje um microfone para o nosso CAU, a nossa arquiteta, se pronunciar. Bom dia a todos. A senhora, desculpe, mas que o seu nome só chegou na mesa. Ah, sim. Agora. Meu nome é Rose Companhes. Conselho de Arquitetura e Urbanismo. Sou coordenadora da Comissão de Política Urbana, do CAU-RJ. Só um minutinho. Bota no papel, senão não consigo. Tem que botar o nome no... Orlando, pega o nome lá do cidadão, que está aqui também representando a entidade. Por favor, doutora. Nós gostaríamos de externar nossa preocupação em relação a essa alienação, né, que nos causou bastante apreensão pela rapidez e extemporaneidade da ação, ainda que tenha ouvido as explicações do representante do Rio Previdência. Aqui trata-se do patrimônio público, e um patrimônio público que não pertence ao governo do Estado, pertence à coletividade, né? E que nós compreendemos que ele deveria ser tratado com mais alienação dele. Ele tem que obedecer ao interesse público, né? Tivemos dois episódios, né, bastante preocupantes. Um foi uma lei federal que buscava alienação de centenas de imóveis federais, entre eles o prédio do Ministério da Educação e Cultura, do MEC, um prédio histórico, né, que para nós arquitetos era de um marco, né, do modernismo brasileiro, né, que ia ser alienado simplesmente porque... interesse da gestão
atual era de se desfazer de um patrimônio que não tinha, né, com esses mesmos argumentos da pouca rentabilidade, zero rentabilidade. E tivemos também no município, na Câmara Municipal, ainda esse ano, também uma lei autorizativa de uma série de imóveis da prefeitura, né, que também não para a prefeitura não havia interesse de permanecer no patrimônio imobiliário, mas pelo menos eles foram acompanhados de plantas, né, com a metragem do terreno, com a localização do terreno, né, onde os vereadores puderam se debruçar e as entidades da sociedade civil se debruçar sobre cada um deles, opinar se aquele terreno tinha um interesse da coletividade para que ele tivesse um uso, né, público. Teve uma escola na Avenida Atlântica, teve uma biblioteca na Gávea, ou seja, que tinha um interesse social naqueles imóveis, né? E aqui há uma intransparência absoluta. Nós não sabemos o que temos, vários endereços no centro, né, que hoje temos um projeto na prefeitura que do Reviver Centro e uma demanda gigantesca por habitação social no centro, né, e um patrimônio imobiliário, né, histórico, também gigantesco no centro. Temos imóveis que é difícil imaginar a baixa rentabilidade no imóvel da Polícia Militar, que me parece no Leblon, ou imóveis na Real Grandeza, em Botafogo, imóveis em áreas de Laranjeiras, em áreas nobres, que é difícil identificar, General Mariante, lote 9, lote 10, lote 11, são imóveis ocupados, é área de preservação, tem várias áreas de preservação ambiental em Laranjeiras. Então, sem conseguir fazer essa avaliação, sem uma discussão mais ampla, né, a identificação dos imóveis, se são edificados, se são lotes vazios, se estão ocupados, se pertencem, né, se são bens preservados, tombados. É muito difícil essa avaliação, então nos causa muita preocupação. Nós acabamos de terminar, fizemos uma nota, vamos encaminhar para todos os deputados com essas preocupações do Conselho, né, pela rapidez com que isso pode ser resolvido, né, e ainda que pese, né, a observação do representante do Rio Presidência que o artigo 6º seria uma salvaguarda, o artigo 6º apenas diz que o Executivo, o Poder Executivo Estadual, antes de proceder à alienação, estudará a viabilidade para realizar de realizar seu aproveitamento econômico, podendo se valer de apoio de entidades públicas e privadas para a estruturação dos projetos. Ou seja, é nada. Salvaguarda alguma para a sociedade do que será feito, qual é o valor econômico. E eu, que sou arquiteta, e estou aqui representando o Conselho, mas sou arquiteta do município, é completamente diferente exatamente saber qual é a edificabilidade desse terreno no Leblon, desses em Botafogo, para avaliar qual é o valor desses imóveis e a oportunidade de aliená-los ou não para a coletividade, né? Então, existe o interesse da Rio Previdência em se desfazer de imóveis que não têm rentabilidade. Agora, existe o interesse da coletividade, né, de um aproveitamento ou não mais adequado para a utilização desses imóveis em programas sociais ou em programas de equipamentos públicos, a necessidade de utilizá-los com finalidades sociais, enfim, para a coletividade. Então, o nosso posicionamento é de preocupação e gostaríamos que esse projeto não fosse votado na quarta-feira, como parece que está na pauta. Então, o nosso apelo é que ele seja tirado de pauta para que nós possamos nos debruçarmos sobre cada um desses endereços e ter um parecer mais pormenorizado sobre o conjunto que está sendo apresentado. Obrigada. Obrigado, doutora Rose Compansi, pela sua contribuição. E isso robustece, né, o que disse eu aqui na abertura e a deputada Marta Rocha, porque parece que a gente aqui é o chato do parlamento. E como ontem foi meu dia, a senhora não me deu nem parabéns, ontem foi meu dia do engenheiro. Parabéns do bom arquiteto, é sempre muito bem-vindo. Mas
Queria dizer à Vossa Senhoria que, se depender do meu desejo da deputada Marta Rocha, o projeto não volta à pauta. A gente está cumprindo aqui o que determina, pelo menos, fazer uma audiência pública sobre o tema. Aqui na Assembleia Legislativa, a pauta é decidida pelo presidente, mas levarei também essa demanda do CAU, corroborada também pela minha opinião e da deputada Marta Rocha, porque, pelo volume de emendas que nós fizemos, evidentemente, ele tem uma visão profundamente crítica a esse projeto e de outros companheiros também que emendaram dentro da mesma ótica. Muito obrigado. Queria registrar aqui o Mauro Salinas, da FanRio. Você quer usar a palavra, Mauro? Perfeitamente. Bom dia a todos. Depois do Mauro, você contesta os dois. Perfeitamente, Fábio. Isso. Estão ambos escritos. Parabéns ao engenheiro de um geógrafo, né? Pelo dia do engenheiro. Obrigado. A fundamentação da Rose Companhia está perfeita com relação a esse projeto de lei. É muito frágil a argumentação para alienação desses imóveis, principalmente em se tratando do quartel da Polícia Militar do Leblon, né? Trata-se, em última análise, de uma área pública, pertence à população, e a ela deve ser devolvida. Há uma lei municipal declarando aquela área como de uso público, mas parece que foi derrubada por uma lei aqui na Assembleia. Mas a questão é que é uma área importantíssima. Ela é da dimensão de um quarteirão, tem 35 mil metros quadrados, né? Quase 4 hectares, 3,5 hectares, que tem um uso, ao contrário do que foi dito aqui, há uma destinação social maior para este terreno, que é uma destinação para uso de contemplação, de lazer, de área verde e de bem-estar para a população, não só para a população do Leblon, mas para o Rio de Janeiro inteiro, que pode usufruir dessa área como uma área de lazer excepcional. O Rio, a gente está observando aqui no Rio, eu acompanhei o plano diretor, a Rose também acho que falou sobre isso, né? Está havendo assim, um ataque sistemático a todas as áreas públicas do município. Todas as possibilidades de área pública estão sendo atacadas, convertidas para o uso particular. Quer dizer, está se tirando esse acervo da população e entregando para o particular. Isso não tem o menor sentido, pô. Então, eu pediria a vocês que, enfim, reiterasse essa completa impropriedade de se colocar uma área como o quartel da Polícia Militar do Leblon, para o uso particular. Houve uma tentativa, alguns anos atrás, do quartel da Polícia Militar da Evaristo da Veiga, a população se mobilizou. E nós também, Cavalho. Nós fizemos exatamente, um grande grupo de trabalho aqui. Exatamente. Não foi só a população, né? Não. E foi revertido. Uma área histórica do século XVIII, ia ser demolido, ia ser construído um prédio de 50 andares. Já ia ser vendido para a Petrobras. Exatamente. Até a Petrobras, exatamente. Nós fomos na diretoria para fazer a Petrobras, exatamente, desistir. Isso é inaceitável numa cidade como o Rio de Janeiro, que toda a sua área urbana está perdendo as suas áreas públicas, que são fundamentais. Obrigado. Eu agradeço muito, Mauro. Acho que a sua fala foi também muito positiva, mas se inscreveram para rebater o que foi dito ou simplesmente fazer uma... Recording in progress. Primeiro o doutor Sérgio Aureliano, depois o doutor Fábio Serrão. Por favor, doutor Sérgio. Bom, eu só gostaria de esclarecer para todos os presentes que existe uma legislação que rege o Rio Previdência. Tá? O deputado Luiz Paulo conhece, a deputada Marta Rocha também conhece. O Rio Previdência ou qualquer outro regime de previdência nacional não pode ficar com nenhum ativo sem rentabilidade. Se ficar sem rentabilidade, eu vou responder perante as autoridades, não estaduais, perante as autoridades federais, porque nós somos fiscalizados
pela Secretaria de Previdência Social, que é ligada hoje ao Ministério da Economia. Então, infelizmente, eu não posso ceder, eu não posso construir. Gostaria muito de fazer o social, pegar alguns imóveis que a gente tem aqui e virar moradia social. Infelizmente, eu não posso fazer isso. Tá? Ou é imóvel de uso, ou é imóvel de investimento. Para ser imóvel de investimento, ele tem que ter uma rentabilidade, senão ele não é capaz de rentabilizar o plano que vai pagar os benefícios futuros. Tá? Ou seja, todos os patrimônios que o Rio Previdência tem é para garantir pagamento de benefícios futuros. Tá? Eu não posso, por exemplo, um imóvel na área de risco, eu tenho um imóvel lá na Maré, tá? Já virou até um campo de futebol, ele jamais vai ser garantidor de pagamento de benefícios. Então eu tenho que fazer alguma coisa com ele, eu não posso ceder. Eu não posso fazer outra coisa a não ser tentar vender. Aí a gente tenta. Faz a primeira licitação, a segunda licitação, a terceira. E outra coisa, a gente não consegue nem ir lá avaliar o imóvel. Tem imóvel que a gente não consegue avaliar. Tá? Porque a gente não consegue o acesso à área. E aí a gente faz a primeira, a segunda, a terceira, a quarta. Não tem sucesso, o que, que a gente faz? Alô, manter o campo. Mas o PGM da SW3 já não está saindo zoom, eu estou falando aqui. Aqui nós temos essa relação, tem vários. Alô. A Previdência já devolveu para o Estado. Está no processo de devolução. Apenas o da Marechal Floriano, que não está no processo de devolução, e isso a gente está construindo a sede do CPD do Rio Previdência lá. Tá? Aí é um imóvel de uso, eu não posso nem devolver para o Estado. As outras áreas, por exemplo, aquele imóvel onde foi a Secretaria de Fazenda, ali na esquina da Rua da Alfândega com Rua da Quitanda, a gente não consegue fazer, nem é do Rio Previdência, nunca foi do Rio Previdência. Tá? Aquilo foi cedido, eu tinha uma parte do estacionamento, aí foi cedido para o Estado, porque foi cedido para o TRE fazer lá a sede, cedido, não tem aluguel, porque o Estado não pode alugar, tá? A não ser que tenha autorização prévia para alugar, mas ele não pode, não é a finalidade do Estado. Alô, imóveis, tem muita despesa, é muita despesa. Destinação social pode até ser feito, tá? Nós temos um imóvel. Outra coisa, tem vários imóveis que estão em nome do Rio Previdência e é questionado na Justiça, tá, a sua propriedade. Até mesmo ali na Rua Buenos Aires, esquina com a Rua da Quitanda, existe um processo junto à Sul América. A Sul América reivindica a posse daquele imóvel. Eu tenho um imóvel lá em frente à Central do Brasil, ali do lado do Museu da República, está sendo questionado pela União, dizendo que o imóvel é dela, não é do Rio Previdência. Mas tem registro de imóveis, tem tudo. Só que ele está lá e não rentabiliza. Tem um estacionamento que é invasão. A gente já tirou ele 3 vezes, ele invade novamente. E abre, aí eu não tenho poder de polícia. Eu não posso chegar lá e fechar o imóvel, né? Até porque é perigoso. E aí a gente faz todos esses processos. O senhor vai ver que todos esses processos a gente vai encaminhar com o número do SEI, de todo o processamento de devolução. Obrigado. Doutor Fábio Serrão. Eu gostaria apenas de contextualizar. Acho que a gente está olhando o projeto de lei com um pouco de pressa no processo. Ele é só o ponto inicial de um processo. O governo não pode alienar, ele não pode transacionar, ele não pode fazer nenhum tipo de parceria com o imóvel sem uma autorização legislativa. E é isso que o projeto de lei busca. Também vejo o seguinte, a lista de imóveis não são imóveis que estão contemplados aqui porque não tem valor nenhum. Eu entendo que não há sentido em propor um projeto de lei pedindo autorização legislativa para alienar ou buscar uma solução que traga recursos para o Estado com imóveis que não têm efetivamente valia nenhuma. Então, eu parto da premissa de que os imóveis estão listados aqui porque têm potencialmente este poder. E outra, o texto é claro, uma vez autorizado, há processos
de estudos de viabilidade, processos de licitação. A impressão que eu tenho, os senhores me concessa a vênia aí de todos, é que nós estamos aqui, o imóvel vai ser vendido amanhã. Não é esse o projeto. O projeto é assim, a Assembleia Legislativa autoriza que se faça a alienação desses imóveis ou que se faça projetos sobre esses imóveis, autorizado. Os projetos vão ser desenvolvidos. E dentro do curso desse processo, nós teremos todo o regramento, audiências públicas, viabilidade. É, tem partes do projeto de lei que vai ver, pode ser alienado ao todo ou em parte. Então, por exemplo, podemos alienar uma parte, a outra parte ser destinada para fins de entrega para a comunidade. São projetos que se buscam desenvolver aqui em cima do que se tem hoje de opções no mercado. Nós estamos às portas de um novo regramento de licitatório mais moderno. Então, eu confesso sinceramente que eu vejo um certo receio desmedido pelo poder que se tem aqui. Obviamente, apenas assim, está autorizado, desde que preencha todos os requisitos, vença todas as etapas para se chegar naquele fim. É, eu acho que é esse ponto que eu gostaria de destacar aqui, reiterando, deputado. Muito obrigado. Bom, respondendo aqui ao doutor Fábio. Doutor Fábio, se o senhor olhar as emendas, há de observar que nós lemos o artigo 6º, foi um dos artigos mais emendados. Tá? Porque o artigo 6º diz apenas, a redação original, antes de proceder à alienação dos imóveis, o ente público estudará a viabilidade de realizar seu aproveitamento econômico, vírgula, podendo se valer de apoio de entidades públicas ou privadas para a estruturação de projetos. E as diversas emendas aí alocadas estão escritos, né? Além do econômico, o social, o cultural, o ambiental, o interesse para habitação de construção de habitação de interesse social, etc, etc, etc. Quer dizer, a ótica do governo foi única e exclusivamente no projeto de lei econômica, né? E não contemplou as outras vertentes possíveis, né? É só também fazer o esclarecimento. Eu sei que não é uma questão assodada, porque se fosse assodado, ele não estava aqui parado desde o primeiro semestre desse ano, né? Foi quando ele chegou aqui na casa. E também sei que o Estado não tem velocidade para trabalhar uma questão dessa de forma muito rápida. Eventualmente, pode um imóvel ou outro fazê-lo. Daí a nossa preocupação. E a outra preocupação é que, pelo projeto de lei, se quer terceirizar todos os serviços de avaliação, de registro, terceirização para gerar do Estado, o que é também contra a nossa ótica, que a prioridade é o Estado ter também a sua função social e ter quadro próprio para fazer esse tipo de trabalho, né? Veja quanto tempo a gente não tem um concurso para arquiteto e engenheiro no Estado, né? Então, dito isso, eu vou passar para a deputada Marta Rocha, e não tendo mais... Tem mais um morador inscrito, mas a deputada Marta Rocha está na frente. Eu quero o seu nome, sua identificação. Muito obrigado. Doutor Fábio, me valendo da sua observação, que eu acho pertinente, se os imóveis aqui apresentados tem um valor econômico, por que que o Estado abre mão tão rapidamente de 25%? Quando não entra licitante. Então, aí, eu confesso, eu não sou aqui, eu não participei. Só concluir, desculpe, doutor. É porque me parece também que o acesso das pessoas a esse tipo de procedimento não vai acontecer. Não vai acontecer as pessoas interessadas economicamente ter uma visão, né, correta. Então, assim, usando o exemplo aqui que o doutor Sérgio dá, o imóvel que está ocupado lá, que já foi tomado, não sei o quê, ninguém apresenta valor, né? Se derruba 20, dá um desconto de 25%,
Então, depois eu vou comprar. O interessado lá no estacionamento vai comprar o imóvel por 25% mais barato. Quer dizer, exatamente porque o Estado tem esse interesse econômico, que a gente aqui vai discutir muito bem colocado pelo deputado Luiz Paulo, porque o interesse do Estado tem que ser sempre o bem comum. Perfeito. Né? E eu sempre digo e vou repetir que o Estado não nasceu, o Estado não existe para ter lucro, o Estado existe para gerar bem-estar social. E aí a gente dá um desconto de 25%? Só para a gente contextualizar essas nossas preocupações. Obrigada, deputado Luiz Paulo. Vamos ouvir agora a doutora Sandra, da Fundação Bento Rubião. Por favor, doutora. Senta ali, aí. Senta ali. Deixa ela falar sentada, que é melhor, mais cômodo. E registrando a presença do senhor William Vilar, assessor-chefe da Assessoria de Relações Institucionais da CEPLAG. Então, doutora, por favor. Bom dia. Até peço desculpa que eu cheguei atrasada presencialmente, mas acompanhei aqui pelo YouTube. Até aproveito para parabenizar o senhor e pelo Dia dos Engenheiros, né? E, assim como eu, acho que o senhor também tem uma preocupação social, né? No uso da profissão também, né? Acho que via fala da Rose, né, que representa o Conselho de Arquitetura, e me contemplou bastante, né? Mas eu me inscrevi para complementar uma informação, né? Na sexta-feira eu estava num seminário, né, onde foi apresentado um estudo, né, que eu já conhecia, do Ministério das Cidades, né, junto com a Secretaria Estadual de Habitação, que era para fazer um estudo sobre um plano de reabilitação e ocupação dos imóveis do Estado, no Estado do Rio de Janeiro, na área central do Rio de Janeiro. Né? Então, esse estudo foi realizado em parceria com a Fundação José Bonifácio, da UFRJ, né, com o professor... Esqueci o nome do professor agora, mas, enfim, tem um livro, né, produzido, através dessa, que foi produzido como reflexo dessa pesquisa. E ali foram levantados 186 imóveis do Estado que poderiam ser utilizados para a função social de moradia, né, de habitação de interesse social. E, desse estudo, eles selecionaram 50 imóveis para desenvolver um estudo preliminar, né, para ver se, de fato, tinha viabilidade, e escolheram 10 como os principais, né, para, de fato, destinar. E esses imóveis tinham, inclusive... É projeto executivo, né? Custeado pelo Ministério da Cidade, junto com o próprio governo do Estado. Né? Daí eu até cheguei atrasado, porque eu estava tentando fazer a comparação desses imóveis. Né? E eu vi que tem alguns desses imóveis, né? Um deles dessa lista dos 10 prioritários, que é senador Pompeu 200, e daí nos outros imóveis selecionados, a Rua Resende 92, República do Líbano 37, também constam nessa lista, né? Então, assim, isso porque eu não tenho acesso aos 186 identificados, que provavelmente nessa lista tem esses imóveis identificados que poderiam ser utilizados para habitação de interesse social. Né? A senhora está com essa lista aí? Tem que. Depois a senhora nos manda também, por sim, favor? Sim, posso enviar, a gente sim. Assinalar isso. Que pelo menos já tem uma lista com imóveis que têm possibilidade de habitação sim. De interesse social, que a gente vem dizendo aqui desde o início da nossa audiência pública. Por coincidência, na sexta-feira, eu até falei com o Lucas, que é assessor do Serafine, perguntando como que estava, porque minha fala foi justamente sobre essa política atual, né, dos governos atuais, porque a gente vê que o governo federal, estadual e municipal seguem a mesma política de entrega dos imóveis públicos para destinação. Mas mais grave, nem conversar entre si fazem, né? Né? Então, assim, partiu com essa lei do Bolsonaro que gerou esses leilões no Brasil inteiro, né? E no governo do Estado são várias tentativas, no município também, né, foi aprovada a lei do Pedro Duarte também, segue a mesma cópia, né, da lei federal, e isso é muito preocupante, porque a gente sabe que a situação de moradia está crítica. Né? Aqui mesmo, junto ao governo do Estado, tem um movimento de moradia, que é o MLB, que durante a pandemia... ocupou um prédio com famílias que poderiam estar em situação de rua, né, que gerou a ocupação João Cândido, iniciou um diálogo com o governo do Estado. O governo do Estado dizia que o imóvel teria que ser cedido pela prefeitura para, então, o governo do Estado fazer um programa habitacional.
né? Enquanto tem vários imóveis aqui. Claro que a prefeitura não cedeu, né? E recentemente, como não houve avanço, eles ocuparam um novo prédio, que é a Ocupação Luiz Gama. O movimento nem conseguiu estar presente, porque eles estão no meio de um processo de reintegração de posse, com risco dessas famílias irem para a rua em pleno Natal, né? Enquanto tem imóveis com projeto executivo pronto, né? E o governo do estado tem um programa que foi muito bem desenhado, né? Que é o Casa da Gente, que prevê destinação de recursos para habitação de interesse social. Eu já ajudei a organizar audiência pública aqui na Alerj, sobre o Fundo Estadual de Habitação. Então, tem recurso, não tem pouco recurso, e não é utilizado. Ano a ano, quando a gente acompanha a execução orçamentária, são recursos que não são utilizados, né? Que gera até um problema fiscal para o próprio Estado, né? E, além disso, o Fundo Estadual de Habitação, até hoje, apesar de muitas reivindicações dos movimentos de moradia, o Conselho do Fundo Estadual de Habitação não foi constituído, né? E eu acho que nesse contexto que a gente tem nacional, né, de mudança de governo, sim, eu como Fundação Bento Rubião, acompanhei um momento em que o governo federal ele decidiu, né, como política, que os imóveis públicos deveriam ser destinados para a sua função social, prioritariamente para a habitação social, mas tem equipamentos públicos, comunitários, e não ter essa função apenas arrecadatória, né? Então, assim, acho que tem essa a PEC lá do Bolsa Família, né, que está aí prevendo recursos para habitação. Então, acho que a gente vai ter uma nova política, depois de uma ausência gigantesca de política habitacional, município, estado e federal, a gente vai voltar a ter essa política. E uma das diretrizes que o pessoal que está no GT de transição, cidades e moradia, tem falado, é que vai ser prioritário, né, vai ser priorizado os estados e municípios que conseguem aplicar os instrumentos do plano diretor, destinação dos imóveis públicos para habitação social. Então, acho que, por mais que o governador Cláudio Castro não tenha alinhamento com o governo eleito, né, do presidente Lula, existe um problema crítico do Rio de Janeiro, que o Rio de Janeiro tem os piores índices de pobreza, desigualdade, né, e um dos motivos é a ausência de moradia, né? Então, acho que eu sigo também a mesma reivindicação que a Rose colocou, que esse projeto seja retirado de pauta, né, para que a gente volte a ter uma política de habitação de interesse social, né, e pela crise que a gente tem financeira, né, em todos os campos, né, no federal, estadual, é importante que a gente, de fato, cumpra a Constituição, o direito à moradia, com todos os entes contribuindo de alguma forma. Então, estado, município, se os três, né, se a gente conseguir retomar a ideia do sistema com municípios, estados e governo federal atuando juntos, a gente vai avançar. Independente, vai ficar cada um, né, sem evoluir muito nessa questão, e o povo vai morrendo, né, literalmente. Obrigado, doutora. Tem aqui duas inscrições e eu, daqui a 10 minutos, vou terminar. Eu queria fazer só duas observações. A doutora Sandra, o Fundo de Habitação de Interesse Social, eu sou autor da lei que o criou, junto com o deputado Gilberto Palmares. Acompanhamos todos os anos e, ao longo dos meses, os investimentos ali alocados. Esse fundo se abastecia inicialmente de 10% do Fundo Estadual de Combate à Pobreza. E o governo... Senhora, eu estou falando, senhora. Ocorre que, ano após ano, desde a criação do mesmo, o Estado não via cumprindo. E o Tribunal de Contas não penalizava o Estado, porque dizia que não tinha nenhum artigo da lei que delegasse a ele fazer isso. Então, no último ano, no primeiro ano do governador cassado Wilson Witzel, nós fizemos um acordo do Parlamento com o Estado de reduzir essa alíquota de 10% para 5%. E colocamos um artigo que, se não fosse investido, as contas poderiam ser rejeitadas. As contas de 21 foram rejeitadas exatamente por causa disso, pelo tribunal,
no parecer prévio, que nós acompanhamos aqui e fizemos nosso voto pela rejeição também na Comissão de Orçamento. Mas o plenário decidiu aprovar as contas. Esse ano, eles cumpriram os 5%, mas não cumpriram a diferença do ano passado que eles não investiram. Então, é só para tranquilizar a Vossa Excelência que, nesse ponto, a gente acompanha isso para e passo. É claro que, o ano passado, o Estado tinha todo o interesse em investir, porque era um ano, ano passado não, este ano, que era um ano eleitoral, e que, evidentemente, começou esse investimento no ano passado. Mas o seu pleito está anotado, deputada Marta Rocha, depois o doutor Sérgio. Eu quero pedir licença, que já me chamaram aqui, eu tenho que descer ao plenário, mas apenas para dar uma observação, e eu quero... Vou fazer um abaixo-assinado para a senhora ficar. Eu quero registrar aqui que as informações trazidas tanto pelo Conselho como pela Federação das Associações de Moradores e agora pela instituição Romão Duarte são muito interessantes e com certeza serão observadas por nós. Mas só para contribuir aqui, doutora, é dizer que durante a apresentação do programa de governo de todos os candidatos, né, uma das questões que foram muito questionada foi a questão da habitação de interesse popular. E o próprio então candidato e agora governador Cláudio Castro, né, e governador reeleito, ele disse, apresentou no seu programa de governo um projeto chamado Casa da Gente, que iria investir 6,5 bilhões. Então, eu fico até feliz de saber que a Secretaria de Habitação está com esse olhar para a habitação de interesse popular. Mas, já bem colocado aqui pelo deputado Luiz Paulo, o governo não conversa, porque a Secretaria de Habitação, e acho fundamental que a senhora nos encaminhe esse estudo, né, para que a gente possa também fazer os nossos questionamentos, porque, inclusive, eu anotei aqui dois imóveis, que foi rapidamente que eu consegui pegar, o da Rua do Resende e um outro que a senhora falou aqui, que eu anotei, acho que é República do Líbano. Então, na verdade, a gente vê a ausência dessa interlocução interna. Né? Eu vou dizer para o deputado Luiz Paulo que eu saio aqui com o coração em prantos, mas tenho que cumprir uma outra missão, agradecendo sempre a possibilidade de estar ao lado do senhor. Muito obrigada, um bom dia para todas e todos. Muito obrigado, deputada Marta Rocha. E, por último, porque eu tenho hora para acabar, para começar a segunda audiência pública, eu vou dar aqui para vou passar a palavra para o doutor Sérgio Aureliano, já registrando a presença do doutor Adilson Segur, subsecretário de Receita, que também vai fazer uso da palavra. Doutor Sérgio Aureliano. É bem rápido. Veja só, lá no passado achavam que esses imóveis iriam capitalizar o fundo Rio Previdência e passaram todos os imóveis do Estado para o Rio Previdência. Veja só, a maioria desses imóveis aqui já foram do Rio Previdência. Eu estou aqui pelo Rio Previdência, mas vou defender um pouquinho o Estado. Todos esses imóveis, que tem 23 aqui na relação, todos eles já foram licitados mais de uma vez. E o Estado não está pedindo autorização para vender, porque esses imóveis jamais vão conseguir ser vendidos. Ele tem interesse social também. Esse tem alguma relação aqui de imóveis que você não tem como alienar. Entendeu? Você vai ter que ter uma sessão para alguém, fazer uma área social, alguma coisa, e isso o Estado está pensando nisso. Eu não sou do Estado, eu sou do Rio Previdência. Aliás, eu sou do Estado, mas represento o Rio Previdência. Mas tenho certeza, porque tem alguns imóveis que já foi solicitado para a gente para efeito social, tipo Maxwell, Clube Maxwell. O que o Rio Previdência vai fazer com o Clube Maxwell? Virar clube? Eu vou ser dono de um clube? E, infelizmente, ele está... já está em processo de devolução e já tem vários interesses sociais, já foram lá, já visitaram. Até uma vez eu fui com o pessoal cadeirante de vôlei, eles estavam pleiteando o espaço. Mas veja só, o Rio Previdência, agora a gente está passando para o Estado, o Rio Previdência não pode ceder, ele pode alugar. Infelizmente é assim, mas eu estou passando para o Estado, aí vai ser o imóvel de interesse social. Tenho certeza que não é para vender, até porque não vai conseguir vender. Tem imóveis aqui que não consegue vender.
Tá? Era só essa parte. Obrigado, deputado. Obrigado, doutor Sérgio Aureliano. Ah, o registro da presença do doutor Adilson Segura, ele vai fazer uso da palavra na outra audiência pública e não nessa. Bom, está aqui os representantes da nossa Comissão de Constituição e Justiça, veja aqui a nossa Milena, e estava aqui a Juliana, mas, enfim. Deputado. Ah, desculpe. Terminamos essa? Não, eu vou formalmente terminar. Só alertando aqui a doutora Milena, que os deputados aqui presentes, eu e a deputada Marta Rocha, endossamos a proposta do CAU, da FANRIO e da Fundação Bento Rubião para tirar o projeto de pauta, porque nós precisamos cruzar esta lista com a lista do Rio Previdência e com a lista dos imóveis possíveis de utilização de interesse social, de habitação de interesse social, que eu já passei meu telefone para a doutora Sandra, que vai também nos encaminhar. Né? E também porque a própria Procuradoria não esteve presente e a gente precisa saber se esta redação, que é uma redação já longeva, era de uma instituição que estava numa secretaria, tocou para outra, enfim, se esta redação, do ponto de vista da legalidade, está pertinente. Queria fazer uma observação ao CAU, que na época que eu era do Executivo, eu fazia uma licitação, doutor Fábio, e ela ficava vazia, eu podia adjudicar para outro, desde que fosse pelo mesmo preço que eu licitei, né? Porque ela ficou vazia. Agora, na medida que fica vazia, você dá 25% de redução, isso é um parâmetro absolutamente que eu nunca vi em legislação nenhuma. Nem quando se permitia você ter variação de preço em edital, o usual era botar mais ou menos 10% sobre o valor licitado, né? Então, é por isso que esse projeto está com tantas emendas e difícil prosseguimento. Mas também, avisando a doutora Milena, que representa aqui a Comissão de Constituição e Justiça, que a gente tem opinamento sobre as 77 emendas. Dito isso, eu agradeço a presença de todas e todos. Quero dizer que a audiência pública não é deliberativa, é exatamente só para ouvir, nós não temos poder de decidir. E encaminhamos aquilo que seja a síntese da reunião ao presidente da Casa e ao presidente da Comissão de Constituição e Justiça, que não tem, porque ainda não foi nomeado, né? Mas, em geral, sempre tem algum deputado da base do governo que está na CCJ, que é o presidente interino. Muito obrigado, está encerrada a nossa audiência. E, dados 5 minutos, vamos começar a segunda audiência sobre, então, o PL 6171 de 22, de autoria do Poder Executivo, no que tange a questão específica do ICMS. Muito obrigado. Às 10 horas e 45 minutos do dia 12 de dezembro de 22, com o presidente da Comissão de Tributação, dou por abertos os trabalhos da 12ª Audiência Pública, a segunda parte da mesma, desta vez com a seguinte ordem do dia: discutir o projeto de lei 6171 de 22, de autoria do Poder Executivo, mensagem 31 de 22, que define a alíquota máxima do imposto sobre ICMS, incidente sobre bens e serviços definidos como essenciais nos termos da Lei Complementar 194, de 23 de junho de 22, e suas 44 emendas deplenárias.
presentes a subsecretária do Tesouro, Stephanie da Silva, da Secretaria de Fazenda, o subsecretário adjunto da Receita, Dr. Thompson Lemos, o Dr. Pedro Barbosa, assessor da Cefaz, Rafael Fialho. Por favor, à mesa. Não tem problema, não. Acompanhante faz parte. Registrando a presença de dois representantes da TIM, um representante da TIM, um representante da Vivo e outro da TIM, perfeitamente. E representando aqui a CCJ, a Milena, a Comissão de Orçamento, o Elbert. E também o meu gabinete, a Gabriela. Bom, projeto de lei, redigido de uma forma bastante simples, contém um artigo, um parágrafo e um segundo artigo. No primeiro artigo, o governo do Estado fixa em 18% a alíquota máxima do imposto que incidirá para, nas operações ou prestações internas com combustíveis, energia elétrica, comunicações e transporte coletivo, nos termos da Lei Complementar Federal número 194, de 23 de julho de 22. No parágrafo único, o projeto de lei afirma que ficam preservadas para os bens e serviços de que trata o caput do artigo as alíquotas inferiores estabelecidas em disposições normativas vigentes. E, finalmente, no artigo 2º, para compatibilizar com o que ele falou acima, ficam revogadas as linhas B e C do inciso 6, o inciso 8, o inciso 20 e o inciso 27, todos do artigo 14 da Lei 2657 de 16, que é a lei do ICMS. Bom, então, inicialmente, cabe uma explicação. Primeiro, que precede a esse projeto de lei um decreto do governador de 1º de julho de 2022, que internaliza esta alíquota de 18% para bens e serviços essenciais que foram listados na Lei Complementar Federal 194, ou seja, em combustíveis, energia elétrica, comunicações e transporte coletivo. Então, ele primeiro fez o decreto e depois mandou o projeto de lei. O projeto de lei chegou na casa uns dois dias depois. E não foi a pauta. Não foi a pauta porque era processo eleitoral. Há aqui dentro muitos parlamentares que concordam na íntegra com a Lei Complementar 194 e tem outros tantos que discordam profundamente, e eu sou um deles. Então, tem os dois coletivos. E o deputado André Ciliano, após a eleição, precisamente nesse mês de dezembro, levou o projeto à pauta para cumprir um acordo no Colégio de Líderes. Né? Porque a ideia inicial era aprovar um decreto legislativo revogando, cessando os efeitos do decreto do governador, visto que ele não poderia ter legislado sobre ICMS por decreto. Então, o projeto
do decreto legislativo chegou a ser pautado, houve obstrução de pauta pedida pelo PL, e, num acordo no Colégio de Líderes, foi a retirada do decreto legislativo e vira a pauta depois do dia 2 de dezembro, que seria a última reunião do Concefaz, com o ministro Gilmar Mendes, vou explicar, que ele viria a essa audiência pública. Ficamos aguardando esta grande reunião. Bom, cabe dizer que, sobre a questão dos bens essenciais, que o ministro Barroso, né, já tinha decidido, em uma demanda, salvo erro de memória, de Santa Catarina, de uma empresa de Santa Catarina, que energia e telecomunicações seria bem essencial. E esta decisão já está corroborada pelo Supremo como um todo e faz parte do tema 745 de repercussão geral do Supremo Tribunal Federal, que definiu esta alíquota como sendo a alíquota praticada, a alíquota máxima praticada pelas unidades federativas, o que eu chamo de tarifa modal, que no estado do Rio de Janeiro é 18%. Mas o próprio ministro Barroso mediou o conflito das perdas imediatas do estado, né, e fez uma dosimetria na decisão dele para que valesse somente a partir de 2024. Por que 2024? Quando já estará vigindo o novo PPA, Plano Plurianual. Porque o de 2023 ainda está vigorando o Plano Plurianual anterior. Mas o Congresso Nacional e o presidente da República desconheceram essa decisão do ministro Barroso e resolveram que tinha que entrar em vigor a energia e telecomunicação em 1º de julho de 2022. E assim quis também o governador do estado, visto que o estado está nadando em dinheiro, não está no regime de recuperação fiscal, pode perder quanto quiser e bem entender. O tesouro está muito robusto. Bom, eu estou só fazendo uma síntese. Não há o que discutir numa decisão do Supremo. Decidiu, decidido está. E se analisarmos, energia e telecomunicação são, de fato, bens essenciais. Não há sociedade que viva sem energia e, muito menos hoje em dia, sem comunicação. Na era do 5G, quiçá já a caminho do 6G. Dito isso, este projeto de lei procurou compreender todas essas situações, esse projeto de lei, nessas emendas, procuraram compreender todas essas situações. A primeira dela é que, concomitantemente a isso, diversas unidades federativas entraram no Supremo Tribunal Federal alegando inconstitucionalidade da matéria, isto é, das leis complementares 192 e 194. Que a 192 chega a mexer, inclusive, na Lei Candir, né, em relação a ICMS. E, na verdade, eu considero que esses projetos de lei complementares são, de fato, inconstitucionais. Mas minhas considerações não têm valor no mundo jurídico, são só considerações. E o ministro Gilmar Mendes, antes de decidir, resolveu arbitrar diversas reuniões com o coletivo dos secretários de Fazenda das mais diversas unidades federativas. E esse tema foi discutido profundamente, até que no dia 2 de dezembro agora
saiu um documento preliminar com as diretrizes que poderão ser tomadas. Eu já discuti isso aqui, e eu estou falando muito para pautar depois a fala de vocês. Já discuti muito isso aqui no parlamento, e tem até um projeto escrito, há uns 3 meses atrás, definindo o que é bem essencial para combustível. Diesel é bem essencial. Diesel abastece o transporte de carga por caminhão, o transporte de passageiros por ônibus, as barcas e, muitas vezes, o transporte de carga por trem, quando a máquina é a diesel, e até mesmo usina termoelétrica. Pelo menos tinha uma aqui em Santa Cruz, se é que não ainda está funcionando nesses termos, que era gerada por diesel. Então, questionar diesel como bem essencial, no meu entendimento, não fica em pé. Quer haver, que o Concefaz não está nem discutindo, também é bem essencial, quer haver querosene de aviação. Por que que é bem essencial? Porque, ao mesmo tempo, abastece os aviões de carga e de passageiros. Então, também é bem essencial. Gasolina e álcool carburante é bem essencial? Não. Não é combustível que abasteça transporte de passageiros de massa, nem transporte de carga. E este conceito, tudo indica, também é um conceito que está, eu não vou dizer, quanto não está no papel, né, e com acórdão, quase proclamado no nível do Supremo Tribunal Federal. O diesel faz com que a gente perda, que a gente tenha perda de receita. Sob o ponto de vista da alíquota, não. Mas, sob o ponto de vista de como será cobrado, sim. Essa parte é uma das partes que eu vou aqui arguir aos senhores. Porque a alíquota do diesel, não sei se senhoras e senhores lembram, na primeira greve dos caminhoneiros, essa alíquota foi reduzida para 12 pontos percentuais. Então, 12 já é menor que 18 pontos percentuais. O que há a ver... ele já é, já temos no nosso estado uma alíquota de 9 pontos percentuais. E a gasolina tinha uma alíquota de 32 e hoje é 18. Essa é uma discussão que está posta. Não há um número que eu saiba definido nessas reuniões em Brasília para essa alíquota. Um número definido para esse tipo de combustível, mas uma coisa é certa, ele não está no rol dos bens essenciais. Bom, essa é a questão do combustível. Energia e telecomunicações, isso está nas emendas, é para entrar em vigor em 24, e não agora, como está acontecendo. E finalmente... na energia, tem uma questão pendente que possivelmente será pacificada até o final do ano. Que a alíquota de energia era cobrada sobre as 3 etapas do processo de fornecimento de energia, que é a produção, a transmissão e a distribuição. Nas regras da 194, quando modificou lá a lei, da 192, quando modificou a lei Candir, passou a tributar somente a produção e tirou fora a distribuição e a transmissão e a distribuição. Esse é um outro ponto a ser abordado. E tem um último ponto, que não faz parte aqui dessa discussão,
mas que também é pertinente, é que é, será possível, apesar da Lei 194 dizer que não é, né, você rever o que eu estou chamando de alíquota interna modal dos estados brasileiros. Né. O Concefaz tem um estudo, que tá, é público, onde ele pegou uns 10 estados, verificou qual era a alíquota que ele trabalhava com uma alíquota interna modal, avaliou as perdas que esses estados tiveram ao longo desse ano e fez uma tabelinha de que sobre a alíquota deveria ter sobre os 18%, né, para criar uma nova alíquota modal. E esses números variaram de estado para estado muito. Vai de 2 pontos percentuais a 6,5 pontos percentuais. O nosso estaria aí nesse caminho, as nossas perdas. Mas só quem sabe calcular isso e pode é a Secretaria de Fazenda. E por quê? É porque nós não sabemos a matemática, não. É porque a gente não tem os dados necessários para isso. Então, esse é um outro aspecto desse problema. Matéria hoje do jornal O Globo, que seguramente Pedro Barbosa leu às 6 horas da manhã, como eu. Né? Ele acorda cedo, né? Tem que pegar as barcas a diesel de Niterói para cá. Né? Mostra que diversas unidades, federações, fizeram o que eu chamo, eu até mandei um zap para o André, de combo. Né? Fizeram um combo. Subiram a alíquota interna modal, não muito, alguns estados um, outros dois, outros três, mas fizeram criação de uns fundos, fizeram um combo. E mesmo assim, pela matéria jornalística, só para diminuir a perda, não é para suprir a perda toda. Bom, dito isso, as emendas vão muito nesse sentido. Né? Então, vou abrir o processo de discussão. Secretaria de Fazenda, quem fala primeiro? Stephanie Thompson ou Pedro? Como queiram. Dr. Thompson Lemos. Primeiramente, queria agradecer mais uma vez o convite à Cefaz para participarmos da audiência pública da Comissão de Tributação dessa Casa. Cumprimentar o deputado Luiz Paulo, seu presidente, e as demais autoridades e participantes dessa audiência. Em primeiro lugar, em relação ao tema em si, eu tenho a dizer que realmente esse PL, né, ele nasce de uma mensagem enviada pelo governo, pelo executivo, mais ou menos na mesma época em que foi feito o decreto, e para que o Estado do Rio de Janeiro harmonizasse suas normas relativas à carga tributária ao que tinha sido aprovado e sancionado em relação à Lei Complementar 194, especificamente. Não se tratou, nesse caso, aqui dos efeitos da Lei 192, da Lei Complementar 192. Em relação ao que foi dito, né, pelo nobre deputado Luiz Paulo, eu gostaria de destacar os resultados das deliberações da comissão especial que foi criada com participação das unidades federadas, do governo federal, para tratar das ações apresentadas pelos estados no Supremo Tribunal Federal. No dia 2 de dezembro, como muito bem apontou o deputado, foi assinado um acordo com unanimidade dos participantes que decidiu, em linhas gerais, no que diz respeito ao que nós estamos tratando aqui hoje, que é esse PL enviado no início do segundo semestre,
cujos pontos principais são os seguintes, né? Alguns deles o deputado já relacionou aqui. O primeiro deles trata de que será celebrado um convênio até 31/12 desse ano para adotar o ICMS monofásico e uniforme sobre os combustíveis. Porém, excetuando-se desses combustíveis a gasolina, que, por sua vez, teve a sua não essencialidade reconhecida por este acordo. Estando, por outro lado, a essencialidade dos demais combustíveis reconhecida no acordo. Além disso, definido que um grupo de trabalho em 120 dias vai tratar da incidência do ICMS sobre as etapas de transmissão e distribuição de energia. E, muito resumidamente, no final, destaco que essas propostas, essas decisões, foram encaminhadas ao Ministério da Economia e aos governadores para manifestação. Por que que eu fiz questão, deputado, e demais presentes, em destacar esses pontos? Primeiramente, porque temos fatos novos que sobrevieram ao quadro que tínhamos, né, quando foi enviada essa mensagem que deu origem ao PL que ora discutimos. E o principal fato, o mais recente, foi justamente essa deliberação da comissão especial. E nesse aspecto eu destacaria o fato de que existe uma grande expectativa de que realmente a gasolina seja considerada um bem não essencial, que, portanto, possa vir a ter alíquotas superiores à modal dos estados. Então, eu chamo a atenção para esse ponto, no sentido de que, não vou me alongar muito mais nesse momento, mas no sentido de que temos, sim, uma oportunidade clara, depois dessa deliberação, dessa comissão especial, de tratar de uma alíquota diferente para, especificamente, a gasolina. Temos a emenda aditiva número 7, que eu propositadamente destaquei a gasolina. Criei um inciso no artigo 14, exatamente falando da gasolina, como fiz o mesmo para o carburante. Tive a preocupação de botar a mesma alíquota de 18. Por quê? Porque eu não discuti com ninguém qual é que devia ser essa alíquota. Porque poderá admitir como subemenda uma outra alíquota. Trabalhei com 18, porque o que eu quis destacar? Quis destacar que ela não era mais essencial. O problema da alíquota passa a ser do executivo e do legislativo, na medida que não é essencial. E botei o 18 para que os deputados que são defensores de acabar com o imposto e, por via de consequência, acabar com o Estado, né, possam refletir que não tem aumento, é só de alíquota, é só essencialidade. Só fazendo o registro. Stephanie, por favor. Não? Eu... Pedro. Queria... Não, é que eu pensei que os três iam falar, mas tudo bem. Pedro, por favor. Eu queria só falar primeiro duas coisas com relação ao 9.4. Primeiro que aquele gatilho mínimo, né, é o gatilho que seria a partir dos 5%, não nos afeta em função de estarmos no regime de recuperação fiscal. O gatilho caiu também, né? No gatilho não caiu ainda não. O gatilho para os outros estados... O gatilho vai passar, vai acionar mês a mês, não no final do ano. Exatamente, mês a mês e não no final do ano. E agora também uma outra coisa que está sendo discutida é a possibilidade da União compensar mediante restituição de valores e não só, né, isentando da cobrança das dívidas. Então, é uma outra novidade que veio. Mas eu estou falando que o gatilho para a gente nunca teve. Com relação, acho que o Thompson falou, né, a compensação da tarifa de transmissão e distribuição,
há um grupo de trabalho que tem 120 dias, que vai ser criado, tem 120 dias para propor essa questão, que é uma questão complexa. Então, eu acho que, junto com isso e a possibilidade de uma... de uma modal para os outros combustíveis definidos juntamente no CONFAES, eu entendo que é uma solução, né, que a gente está construindo também, co-construindo e participando. Por favor, Thompson. Eu só gostaria de acrescentar esse ponto que o colega Pedro mencionou, que a alíquota que afetará, né, os outros combustíveis poderá ser uma alíquota ad rem. E Tratou isso para os nossos ouvintes, ad rem, que ninguém sabe o que é. Perfeito. Desculpa não ter usado o latim. É que a gente é técnico, né? A gente, porque está lá no texto o famoso ad rem. Então, nós sabemos. Vamos lá. Usando como exemplo esse PL, né, que estamos discutindo, o PL 6171. Ele, quando fala que fica fixado em 18% a alíquota máxima do imposto do ICMS, ele está falando de uma alíquota ad valorem, né, que é uma alíquota que se incide sobre o valor, né, da operação, digamos assim, da base de cálculo, seja ela qual for. Enquanto que a alíquota ad rem é uma alíquota que incide, tem um valor fixo sobre uma quantidade, por exemplo, no caso do combustível, por exemplo, por litro, alguma coisa assim, tantos reais por litro, enfim. E isso, deputado, eu acho que esse primeiro ponto, né, das deliberações da comissão pode sim impactar toda a discussão que estamos tendo aqui, né? Porque se a alíquota vier a ser ad rem, assim como, enfim, outros aspectos da tributação dos demais combustíveis que não a gasolina, vierem a ser alterados, como, por exemplo, a monofasia, a gente passa a ter um quadro novo para deliberar, para discutir, para legislar, né, essa casa legislar em relação à alíquota desses combustíveis. Mas eu só chamo a atenção que esse ponto bastante relevante, que é a possibilidade de que a alíquota dos combustíveis tratados como essenciais nessa deliberação passe a ser ad rem e não mais ad valorem. Perfeito. Pedro? O Thompson, Pedro e Stefani. Vou te dizer, esse projeto teve origem no Executivo, não foi criado pelo Parlamento. Não é criação nossa, como aquele ofício da Fazenda se refere. Foi criado pelo Executivo. E nós estamos, né, do seu ponto de vista de aumento de alíquotas, com uma espada na cabeça, que é o princípio da anualidade. Tudo que a gente deixar para o ano que vem, em tese, porque no Brasil tudo é em tese, né? O Supremo decidiu ao contrário, decidiu. Em tese, só entraria em vigor para 2024. Né? Além do mais, nós temos o nonagesimal, né? Porque tudo que acontecer no finalzinho do ano ainda vai ter 90 dias para entrar em vigor. Grupo de trabalho de 120 dias é ano que vem. Gatilho, mês a mês e não mais por ano, e compensação pecuniária, o Pedro, não acredito que um governo que entra, que está discutindo uma PEC para ter dinheiro para o auxílio, para o Bolsa Família, vai ter dinheiro para compensar Estado em pecúnia. Não acredito. Mas isso não fica sob égide de legislação, né, mais de negociação, até porque a lei sobre esse tema é federal. Mas tem duas coisas
que são fundamentais esse ano. Se vai incidir, se o produto vai incidir sobre preço por litro ou sobre valor, né? Eu pergunto ao Thompson, a regra anterior era sobre valor ou sobre litro? Anterior a 194. Sobre valor. Sobre valor. Então, é uma novidade ser sobre o preço por litro. Se é uma novidade, tem princípio da anualidade. Se fosse, a regra não teria. Por isso, lhe fiz a pergunta. Então, é uma coisa que precisava definir agora. Oi. É. Deixa eu terminar as três coisas que eu vou falar. A alíquota do ICMS de combustível, não tem mais dúvida nenhuma que não é essencial. Para ter algum aumento de alíquota, tinha que definir agora, qualquer que seja, mínimo que seja, para poder valer o ano que vem. E subjacente a essa discussão, que pode entrar como subemenda, tem a questão específica do valor da alíquota modal, que só vocês da Fazenda podem saber que percentual certo seria esse. E que compensaria as perdas. As perdas, evidentemente, com a leitura de 1º de julho para cá, né? Porque se for fazer essas modificações, as perdas para o futuro vão diminuir, né? Então, ainda tem esse complicador. Por favor, Pedro. Quanto a essa definição imediata, eu até passei para a Gabriela já uma notícia, falando sobre essa possibilidade que a gente tenha que fazer da alíquota modal desses combustíveis que são essenciais. Não, alíquota modal é uma coisa, combustível. Perdão, desculpa, eu vim aqui. Com relação aos combustíveis essenciais, esses que a gente talvez tenha que fazer, eu acho que tem que ser ainda pelo Confaz. Então, é uma coisa... O não, Estado tem... os não essenciais? Não, os essenciais. Não, os essenciais não nos preocupa. Por quê? Porque as nossas alíquotas já são menores, Pedro. O QAV é 9. O óleo diesel é 12. Não, sim. Então, não há problema para a gente. Mas, se muito não me engano, o gás, não. Não, o gás também entrou, os não, dois. Não, mas eu acho que o gás também é menor. É menor? Carga tributária é 12%. 12%. Então é porque eu tive preocupação de olhar todas elas no artigo 14. Não me preocupa essa questão. Eu posso ter até engolido o barril, mas não me preocupo, porque são todas menores que 18. A única maior que 18 é a gasolina e o álcool carburante. Entendeu? Não, entendi. Tá. E agora, com relação à definição ser imediata, tá, a gente não consegue trazer essa resposta aqui, agora, naturalmente, né? Eu acho que a gente precisa ter uma conversa ainda mais profunda sobre a luz do que foi decidido no final de semana e no dia 8, junto do ministro. Ao final de semana, que eu digo que foi quando foi a reunião do Concefaz. O Pedro, a minha questão é o seguinte, olha só. Esse projeto não está na pauta hoje, está na pauta de... Ele não está na pauta. Não está na pauta, vai ser pedido pauta ainda. Mas tem que ter, para ir para a pauta, tem que ser uma pauta acordada para não ter veto total. Né? Porque o veto parcial perdeu um... mas não perdeu tudo. Porque, não tendo o veto total, também o governador não usar os 15 dias para sanção, para não passar 31. Né? Então, tinha que ser um projeto, por isso a gente está aqui com essa tranquilidade, acordado, né? Porque também, se a gente não tem a ousadia de fazê-lo, a gente perdeu o bonde da história. E nada impede, por isso que eu fiz questão de dizer ao Thompson, que se discuta a alíquota interna modal
se vocês chegarem a um número, viu, Milena? Porque pode ser uma subemenda, tem emenda 40, 44 emendas, tem emenda para tudo que é gosto. Tem emenda assim, em cima de energia, ensaiando 23, 22, 24, que não pode, mas tem emenda para tudo. O que você pensar, tem emenda. E tem as minhas emendas, que também são mais próximas do que se decidiu lá no dia 2, porque eu vim acompanhando todas essas tratativas. Então, a ideia básica, né, é que a gente diminua, pelo menos, as nossas perdas. Porque você não estava aqui, o Pedro Barbosa, mas nem a Stefania, né, não sei se estava na fazenda já, mas o ano de 16, 17, aqui no estado, foram anos que nós não queremos mais viver, não. A gente funcionou aqui quase um ano, lá no prédio velho, com tiro, porrada e bomba. Dia sim, outro também. Funcionarismo público sem receber. Natal daquele ano, eu passei na porta do sindicato dos funcionários do judiciário, só o escaldante fila de funcionário público aposentado e pensionista para conseguir uma cesta básica para poder ter comida no dia do Natal e seguinte. Né? E com essas perdas, a gente já viu que vai ter que refazer todas as simulações para os 9 anos do regime de recuperação fiscal, que não vale mais. Eu não acompanhei, eu não vi na sexta-feira, mas eu acho que a perda desse ano de 22 vai bater 2 bilhões, se é que já não bateu. Bandeta, como é que está a perda desse ano? Só ICMS. Isso. Mas em relação ao mesmo período, até outubro a gente conseguiu uma arrecadação maior. O último número do André estava 1.200 bilhões. Porque o André acompanha diariamente. Né? Eu entro só de vez em quando. E na LOA tem a previsão dessa perda para 22. Por quê? Porque seria a compensação que entraria em 23. Quanto é que está? 2,8. É a previsão da própria Fazenda. Né? Porque ele teve que lançar como entrada de recursos para 23. E 2,8, eu não sei se a Fazenda colocou a perda integral ou colocou só aquilo que passava de 5%, que era a regra. Pode. Integral. A gente está no regime de recuperação fiscal, então a perda é integral. Tá. Então, não, então a projeção que foi para a perda integral. É o número correto que tem que ser, 2,8, né? A previsão deles. Né? Enfim. Mais alguma questão a levantar? Os senhores que estão de fora, que se quiserem fazer uso da palavra, também é permitido. Viu? Estão aí sentados. Bom. Nós vamos levar essa questão ao presidente da casa, né, dessa nossa audiência pública. O presidente da casa está tão preocupado quanto eu. Ele era presidente também da casa quando teve o tiro, porrada e bomba. Ele viu isso na carne. E ele votando a favor de algumas coisas que eu votava contra, né? Eu era do grupo de resistência. E o horizonte não está bom. Porque as perdas são imediatas. Um governo que entra sempre vai dizer assim, eu acabei de chegar, pô. Eu tenho que ter tempo para me assenhorar dos problemas. E você vai dizer que não é justo? Acabou de chegar, acabou de entrar, né? Então, eu acho que a gente está numa corrida com o tempo. Acho que o Estado
e aí não são as senhoras e os senhores, é o governador, ele tinha que ser, chamar lá o secretário de Fazenda, de Planejamento, ler esse acordo e ser um pouco mais ousado. Né? Porque se porventura a gente aprova alguma coisa que contrarie, evidentemente aquilo que contrariar é só mandar uma mensagem para suprimir. Ou a gente suprime aqui aquilo que tiver acordado. Agora, se não tiver acordado nada, não tem o que suprimir. Se for acrescentar, aí só é 2024. Está entendendo a estratégia? Porque suprimir sempre é fácil. Mesmo que a procuradoria com ação direta de constitucionalidade, eu mando uma mensagem suprimindo, é suprimir a coisa mais fácil do mundo. Adicionar é que é o problema. Senhoras e senhores, gostariam de acrescentar mais alguma coisa? Posso concluir a audiência pública? Bom, assim posto, agradecendo a presença dos quatro profissionais que representam a Secretaria de Fazenda e de todos os assessores, e da Oi, e da Oi Vivo, né? Oi Tim. Vivo e Tim, agradecendo as presenças do Vivo e Tim, que estão aqui, possivelmente, por causa da telecomunicação, ICMS da telecomunicação. Mas, sobre esse tema, volto a dizer, tem uma decisão do Supremo, né, que já está consagrada. Eu li até o número aqui da repercussão geral do tema. Né. Então, assim posto, está encerrada a nossa audiência pública. Muito obrigado.